Nicolice. É. Senhor Alexandre Nicolice acabou Nicolice. De participar aqui com a gente da nossa CH produção. Nicolice. Cigano, já tem 87 anos de idade. Já, olha, olha. Depois eu pego a câmera e faço assim, como se nós dois fôssemos olhando. Ou você pega e fica olhando pra câmera aqui. É, isso mesmo, como se eu tivesse a câmera. You have grown.